Tá chegando o grande dia. Hoje eu consegui o meu primeiro Pokémon. Bom, pelo menos a primeira Pokébola pra mim em busca do meu primeiro amigo nesse mundo. É, todo mundo que completa 10 anos aqui na vida consegue o seu primeira Pokébola pra conseguir o seu primeiro Pokémon. E sair treinando em grandes aventuras pra ver o que conseguimos, né? Vai que eu viro um grande treinador Pokémon um dia. Ou não, né? Nem meu pai conseguiu fazer isso. Imagina eu conseguir ser um grande treinador Pokémon. Isso é meio que difícil, mas eu não duvido nada. Bom, amanhã, quando eu acordar, eu já vou receber aquele grande presente. O presente que eu esperei 10 anos, praticamente 10 anos da minha vida, né? Pra conseguir. Mas esse tempo parece que não passa. Eu já tô aqui há um tempão acordado, já tô fazendo outras coisas e nada desse dia chegar. Olha só quantos pokémons da hora aqui que eu posso conquistar. Olha isso, Pokémon é a melhor coisa que tem. Olha só quanto pokémon da hora esse mundo tão legal. E nessa vila aqui que sofre por dificuldades, e que se eu acho que um dia eu for um grande treinador Pokémon, eu vou em busca de ganhar diversos torneios pra acabar ajudando a minha vila. Ajudar a reformá-la, ajudar a ser uma vila melhor e montar um centro de treinamento pra todos os Pokémons. Pra todos os treinadores Pokémons, no caso. Pra todo mundo treinar e ser um grande treinador. Até que não seria uma má ideia, né? Pelo menos a gente que poder representar toda a vila. Ai, ai, agora fica aqui todo mundo sem saber o que fazer. Porque só tem eu, praticamente, que posso salvar essa vila. Ai, ai, essa vila aqui já passou diversos treinadores pokémons que ninguém decidiu ajudá-la. Triste. Mas eu vou honrar minha vila. Senão eu não me chamo Jorginho, né? Um dos grandes futuros treinadores Pokémon, será? Eu espero que sim. Eu espero que eu consiga conquistar diversos títulos, diversas insígnias nesse mundo. E sei lá, né? Que eu consiga o melhor time Pokémon de todos os tempos. O que parece meio difícil, que eu também não sei muito de Pokémon. Meu pai não tem nem tempo, nem minha mãe, pra poder me ensinar um pouco do que eles sabem. Eles acabam trabalhando muito. Eu acabo passando o dia todo aqui na vila, sem fazer praticamente nada. Ai, ai. Agora é só esperar anoitecer e amanhecer pra chegar ao grande dia, pra me conquistar o meu primeiro Pokémon. Ai, ai, até que fim tá anoitecendo. Eu já não aguentava mais esperar fazer tanta coisa nessa vila e não chegava a hora de, sei lá, anoitecer. Tem alguns treinadores pokémons passando por aqui. Esses treinadores não estão nem aí pra nossa vila. Olha só, fica só por aqui pra tentar conquistar os pokémons que aqui tem por aqui. Mas acabam nem ajudando. E até pra passar aqui pra curar seus pokémons, muitos passam, mas nenhum quer representar nossa vila. Até porque também eles são nossas próprias vilas. Acaba que sendo meio injusto eles chegarem pra representar a nossa, né? Ai, ai, mas pelo visto vai ser eu o único representante daqui. E eu vou representar da melhor maneira. Ai, a minha vila Pokémon. Agora vou lá eu, né? Vou descansar. Porque amanhã é o meu aniversário. Amanhã eu vou ganhar a minha primeira Pokébola. Ela que vai fazer com que eu capture o meu primeiro Pokémon. E eu soube que a primeira Pokébola é uma Master Ball. É uma Pokébola rara. É por isso que demora apenas 10 anos. Apenas, né? Porque ela é muito difícil de ser encontrada. É por isso que acaba que demorando tanto pra gente conquistar o nosso primeiro Pokémon. Ai, ai, vou lá descansar. Até que fim chegou o grande dia. O dia que eu vou conquistar o meu primeiro Pokémon. E meu presente já tá aqui. Minha Master Ball. Isso mesmo, minha primeira Pokébola. Já tem comida pra mim. Chegou o grande dia de conquistar o meu primeiro Pokémon.
Ai, ai, o meu primeiro amigo, que vai ser o Pokémon que eu vou levar para sempre comigo. É com ele que eu vou passar diversas aventuras, porque aqui na vida tem o seguinte: primeiro Pokémon, nunca pode deixar de lado. Ele tem que ser considerado como nosso amigo, ele sempre tem que estar junto comigo e ele nunca pode estar dentro da Pokébola. É meio estranho isso, né? Eu passo 10 anos para conquistar a Pokébola que vai pegar meu primeiro Pokémon. E simplesmente ele tem que ficar fora dela depois. Ah, mas fazer o quê, né? Mas agora eu vou em busca dele. O meu primeiro Pokémon. O Pokémon que eu vi que vai ser meu grande amigo. Ai, ai, eu espero que seja um Pokémon super da hora. Que ele queira. Que ele goste muito de mim. Que sei lá. Ai, ai, não sei. Eu só sei que eu quero muito esse Pokémon. Ai, ai, caraca. Chegou a grande hora. Ai, ai, ah. Vou me aventurar muito por essa floresta. Vai porque aqui eu encontro algum Pokémon, né? Ai, ai, eu só espero que eu encontre o mais rápido possível um Pokémon que eu realmente olhe pra ele e goste muito dele, sério. Porque eu não quero um Pokémon que, sei lá, eu não curta. Eu quero um Pokémon que sei lá, me faça feliz ao lado dele. Sério, eu espero muito encontrar um Mega Hiper Pokémon. Tô muito da hora, muito legal. Ai, ai. Ai, ai, espero muito mesmo. Ai, eu não aguento mais caminhar. Já andei tanto por aqui, nada de. Pera. Eu tô sonhando ou. É um Pikachu! O Pokémon que. O Ash, o grande treinador Pokémon, tinha como amigo. Eu posso fazer o mesmo que ele. Eu posso ter um Pikachu como meu amigo. É isso. O meu primeiro Pokémon será um Pikachu. Tá, cadê ele? Aqui. Eu vou jogar minha Pokébola nele. E. Captura. Vai. Cadê? Não foi? Oxi. Tá. Eu vou jogar. Eu vou jogar de novo. Cadê ele? Oxi, ele fugiu. Caraca, cara. Aqui. Ele tá aqui, eu vou jogar de novo nele. Pera. Ai, caraca. Aí. Agora foi. Eu vou capturar o meu primeiro Pokémon. O Pikachu. Aê! Consegui! Agora é só eu ir lá na vila e pegar ele. E colocar ele no meu, junto comigo. Ai, meu Deus. Não, né? Pera, é só eu fazer assim. Pera. Vai, Pikachu! Agora ele é meu amiguinho! Caraca! Meu Deus, que da hora! O meu primeiro Pokémon é um Pikachu! Ai, ai, você vai ser meu grande amigo! Você vai me ajudar em diversas batalhas! Ai, ai, agora volta pra Pokébola que eu preciso mostrar você pra toda a vila! Caraca, eu consegui! O meu primeiro Pokémon! E é o Pokémon que o Ash, o cara que eu me inspirei, teve como amigo! Ai, ai, eu sou a pessoa mais feliz do mundo! Galera, tô aqui no final do vídeo pra pedir pra vocês deixarem aquele like se você não deixou ainda, mano. Essa série nova vai ser muito épica. É uma série machinima, ou seja, eu tenho uma história por trás dela de Pokémon, tá? Pra não ficar só a gente jogando Pokémon, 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 Pokémon aqui no canal. Então eu decidi trazer essa série machinima, mano. Sério, deixa muito like nesse vídeo que é muito importante. Compartilha ao máximo, manda pra todos os seus amigos, sério. Pega o link do vídeo e fala assim. Galera, assiste aí, manda no grupo da sua sala, manda no grupo da sua família, no WhatsApp, manda no Instagram, no Facebook, manda em todo lugar, no Twitter, nossa, em todo lugar mesmo, divulga muito essa série. E se você for novo aqui no canal e ainda não se inscreveu, se inscreve aí, ativa o sininho. E agora, mano, já que acabou o vídeo, vai fazer o seguinte, vai lá na Play Store e baixa o aplicativo do canal JNCJ, tá o primeiro link na descrição para vocês ficarem por dentro de tudo que acontece aqui no canal. Nesse aplicativo ele mostra tudo do que vem a tá rolando no canal, lives, vídeos e muitas novidades lá no aplicativo. Então baixa aí que é muito importante. E galera, não esquece de seguir também no meu Instagram, tá? E no meu Twitter, que tá aqui na tela e tá na descrição.
É muito importante você seguir nas minhas redes sociais, porque lá eu vou estar avisando quando sair vídeo no canal. E sério, agora, a partir de hoje, a partir desse vídeo, começa uma nova jornada aqui no canal, uma nova temporada do JNCJ. Começa realmente o JNCJ 2018. Então, mano, fuzila de like nesse vídeo, mano, sério, comenta bastante aí se você não comentou ainda, comenta o que você acha que vai acontecer na série, comenta muita coisa. E é isso, galera, muito obrigado a todos vocês que assistiram o vídeo aí. Valeu, falou e fui!